HB20 aí, barulho na correia. À medida que ele vai esquentando, vai parando. Nesse caso vai ter que trocar a correia e trocar aquele esticador lá, o tensionador. Com o tempo ele vai perdendo a pressão, ele vai ficando muito móvel e não consegue esticar a correia completamente. Ele perde a pressão da mola interna.